This guy has balls like Gratis. Gratis has two balls. Yeah, man. You know, when Fisk becoming, we play the ball. Yeah, man. Yeah, we do it. Yeah, of course, my horse. Motherfucking do it, man. Yeah, of course, my horse. This is bodybuilding, pimpimenta lifestyle, man. Yeah, yeah. The joke's on you. É hora de jogar tryhard agora. Agora é hora de ganhar tudo. Agora é hora que separamos tiltados de bons jogadores. E jogadores bons de tiltados. O time dos caras lá parece estar bom. Mas eu confio mais em mim. É hora de seriedade agora. Eu não tenho tempo pra brincar mais. Eu não tenho tempo pra ficar tiltado. Eu não tenho mais esse tempo. Agora é ou é seriedade, ou é seriedade. Ou é PogChamp, ou é PogChamp. Não dá mais pra ser capa. Não tem como. Não tem como ser capa. Agora é só PogChamp. PogChamp pra lá. PogChamp pra cá. PogChamp amanhã. PogChamp hoje. Essa é a season do PogChamp. PogPimpChamp. É, rapaziada. É. Reflitam comigo. Sintam um PogChamp com vocês. Peguem a energia do PogChamp. É o emote do futuro. Eu tô na fase que eu jogo o meu Q. Em vez de sair uma onda sônica, sai um PogChamp. Trabalho duro supera o talento. O talento é superado pelo trabalho duro. A galera pegou visão, pegou informação. Mas eu não vou desanimar. Eu tô no jogo, eu tô no lance. Olha a maestria. É assim que a gente trabalha. Trabalha com a maestria do campeão. O campeão da maestria. Olha só. Olha o passinho, olha o pezinho. Meu amigo, começou. Tá valendo. Por favor, né, Leque? Por favor. Rouba meu blue e pede desculpa aí, vai, irmão. A gente trabalha com pouca skill. E as poucas skills que a gente trabalha estão bem trabalhadas. Boa, Eraban. Jogando que sabe. É assim que a gente playa. Onde é que eu tô? É assim que a gente trabalha com a gameplay, a gente joga com o cérebro. Aqui é o PogChamp, PogChamp ontem, PogChamp hoje, PogChamp todos os dias. É assim que a gente joga pra deixar o nego pirado, cara. Pra deixar neguinho maluco, cara. A gente não joga pra ficar brincando. O bagulho é doido, tio, o bagulho é doido, cara. O bagulho é muito doido, cara. Olha como a gente vai, olha como a gente vem. Pra onde a gente vai, eu não sei. Pra onde a gente tá indo, talvez eu saiba. Eu falo e jogo? Sim, eu falo e jogo. Eu jogo e falo. É, gameplay elevada. Começou a season, irmão. Não tem tempo mais pra tiltar, não, cara. Ou é hoje. Não tem amanhã, cara. Não tem amanhã, cara. Você precisa entender que o amanhã, ele não existe. I am with you, guys. I am with you. I am with you. É assim que a gente trabalha com pouca skill. Mas a pouca skill que a gente trabalha bem trabalhada. É assim que a gente joga porque sabe. Porque não sabe, a gente não joga. Por quê? Porque a gente não sabe. A gente ainda vai aprender, a gente vai saber, a gente vai descobrir, tá ligado? Agora, aproveitar de jogar bot. Eita, o que eu fiz, velho? Nossa, eu trolei hard, mano. Nossa, eu joguei muito mal, velho. Meu time é muito bom. Meu time é muito... Ai, caralho. Trolei muito hard. My bad. Yeah, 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 yeah. Alô, festinha do Japa. Me ajuda, time. Ah, eu trolei. Jogou bem.
troll. GG, bom jogo. PogChamp. PogChamp. Só quero jogar, mano. Não acha jogo, cara. Só quero jogar. Quero jogar, caralho. Esse set e o reset da season me hyparam. E também tem um pouquinho do meu autismo, né? Que já é meio natural. Ó o submarino. Ó o rojão. Tei. O fogão só perde mid se do outro lado for a geladeira pra counterar, ou a panela. Quanto de cafeína eu tomei? 420. Tomei uma cápsula de 420 quando eu acordei, 8 horas da manhã. 8 não, 10. Foi 10? Não, foi 9 e meia. Que? LOL. Isso sim é Raelo. Ah, ele errou, velho. Trolei. Toma! Safada! Muito gostoso jogar LOL, velho. Todo mundo jogando bem. Jogou bem. Eu tô de script? É óbvio que eu tô de script. Só consigo jogar de script. XD. Que pergunta boba, né, mano? Caralho! Ah, joguei muito errado, cara. E a vaquinha amu. Ah, agora o script funvou. Ih, trolei. Tá, a gente tem que parar de trollar. Eu trolei hard. Ah, filha do mapa. Ah, caí em F. Tá muito forte, velho. Ai, praga. Morre aí. Noob. Pra galera que tem dúvida, não, eu não vou sair da Submarino. Pra galera que quer que eu saia da Submarino, sinto-lhe informar-lhes que eu não vou sair. E é isso aí, tamo junto. Não, eu não saí do time. Não, eu não saí do time. Clipem e divulguem. Pra galera que me odeia, não gosta de mim, não, não e não. Vão todo mundo tomar no kkkkkkkk. Pega no meu chaco malhado. Tamo chugueras. Passa nós no ranking. XD, XD. Vou passar um adzinho. Quem desligar o AD Block é nós. É nós. É nós, é nós, é nós. D, Gere Johnson. Tu.